Helena Terra acaba de lançar no Brasil Bonequinha de Lixo, o seu segundo romance. Não confundir com Bonequinha de Luxo, título brasileiro do célebre Breakfast at Tiffany's, romance do norte-americano Truman Capote. Mas nós vamos já perguntar à Helena se estes títulos são uma mera coincidência. Bem, então, Bonequinha de Lixo é um romance que é inteiramente marcado pela nossa época. Um livro de frases curtas, rápidas e cortantes, que, através da voz de Maria Clara, a sua protagonista, denuncia aquilo o que é talvez a maior e a mais constante tragédia que afeta a humanidade desde os dias alvais da história. Falo, claro, da discriminação e da opressão das mulheres. Vamos então até Porto Alegre, no sul do Brasil, ao encontro da Helena. Olá, Helena. Olá, boa tarde a todos. Boa tarde, é um prazer ter-te aqui connosco. Obrigada pelo convite, Nuno, estou muito honrada. Então, já respondendo essa questão do título, sim, o Sim. título tem muito a ver com o Bonequinha de Luxo. O Bonequinha de Luxo, eu tenho muita curiosidade, inclusive, de saber, já procurei na internet e não encontrei quem teria dado esse título para o Breakfast at Tiffany's, porque realmente é um título desconectado, né, do original. É um livro que eu gosto muito do filme, acho o filme muito glamouroso. A Audrey Hepburn deu um charme para uma situação muito dramática, porque, enfim, ela é uma garota de programa, cheia de ambições e sonhos e muito desamparada. E eu li também o livro, que, na verdade, tem um desfecho bastante diferente do filme. O O livro está livro. para as pessoas que não o leram, portanto, o filme é mais ou menos dos anos 60 e o livro representa a sociedade norte-americana, portanto, os Estados Unidos, dos anos 40, se bem me lembro. É mais ou menos isso, não Eu acho que entre 40 e 50. é? Enfim, ele é bem mais dramático e num certo sentido, muito mais realista, porque os desfechos entre filme e livro são diferentes, né? Mas, enfim, é um filme e um livro que me impactaram muito, e a protagonista do Bonequinha de Luxo é uma jovem que imagina que uma situação financeira mais estável, mais luxuosa, com mais conforto, vai ter mais segurança e vai ser mais feliz. E, na verdade, né, enfim, sabemos que não passa por aí, não são essas as questões que trazem o bem-estar e a felicidade de uma pessoa. Então, o Bonequinha de Lixo, eu tenho esse nome gravado desde 2007, 2007, naquela fase que os blogs estavam assim muito fortes nas redes sociais. Criei um blog que chamava Bip de Falante. E, enfim, na época eu nem me identifiquei. As primeiras pessoas que começaram a interagir não sabiam se era um homem ou uma mulher que estava por detrás dos textos. Mas é claro que essas questões, assim, que a gente vai construindo, inconscientemente eu já vinha fazendo posts e construindo questões sobre o papel da mulher, sobre os espaços que temos e tal. E acabou que eu coloquei como legenda, Bip de Falante, Bonequinha de Lixo. Então ficou Para as claro pessoas que saberem que se eras homem ou mulher. se tratava de uma mulher, né? E o Bonequinha de Lixo, o livro, enfim, né? A minha protagonista é uma menina de classe média alta, né? Para os padrões brasileiros, evidentemente, e criada com conforto, com todas as possibilidades que a Bonequinha de Luxo almejava, achando que seria enfim, né? Um desfecho bom. E a Bonequinha de Lixo traz exatamente a realidade de que não é óbvio, né? Que é muito confortável tu ter escola, educação, casas, viagens, enfim, uma qualidade de vida boa. Mas isso, dependendo do contexto, não significa tanto, porque a gente sofre, eu acho, pela cultura latino-americana mais forte ainda do que a cultura latina, por ser um país de terceiro mundo, muita violência velada dentro dos ambientes domésticos.
E de modo geral as pessoas Sim, pensam mas está já a falar da tua personagem, que é a Maria na minha Clara, não é? personagem. É, pois Que é a é. Maria Então, Clara. a Então, Maria, ela é a Maria Clara, a Clarinha é uma menina protegida do ponto de vista material, financeiro. Ela não tem nenhum tipo de insegurança financeira, mas ela tem sofre um desamparo muito grande do ponto de vista psicológico por estar dentro de uma família disfuncional. Né? Uma família em que as relações entre o pai e a mãe não são estáveis, não são equilibradas, não são nem afetivas, e por todo o contexto, porque, enfim, claro que cada família se constitui à sua maneira, mas se nós somos os resultados, né? Quando nos unimos, um homem e uma mulher, e temos filhos, nós somos os resultados também de todo o contexto das nossas famílias, da nossa educação. E aqui no Brasil, obviamente, que a violência na classe mais baixa da pirâmide é muito forte, Nuno. Mas, e a gente tem a tendência, enfim, de olhar, né, colocar um foco sobre isso, porque é uma questão importantíssima. Mas essa violência se reproduz também na classe média e na classe média alta e até na alta sociedade brasileira. Isso é muito forte. As mulheres falam veladamente entre si, mas não são feitas quase ocorrências policiais, não se faz boletim de ocorrência, não se torna público. Porque é uma questão ainda muito delicada, onde há também, depois, dentro de todo o sistema, uma série de distorções, de outros tipos de violência que acabam colocando as mulheres, silenciando as mulheres e colocando as mulheres numa situação mais Deixa-me difícil. colocar-te esta pergunta. Bem, eu estudei história a minha vida toda e lembro-me que quando estudávamos, por exemplo, a Idade Média, nós dizíamos que as mulheres pobres tinham muito mais liberdade do que as mulheres ricas. Tinham mais liberdade até sexual. O que eu te pergunto é se na sociedade brasileira uma mulher pobre fala mais abertamente da violência que sofre do que uma mulher da classe média alta ou alta. Acredito que nesse momento não, porque as mulheres que estão nas comunidades periféricas, onde há uma presença muito forte de tráfico de drogas, milícias, elas não têm mais espaço para falar. Se elas não, elas precisam manter um silenciamento enorme, porque a repressão física é brutal e atinge estágios de violência muito além de um espancamento. Uma mulher, se dentro de uma comunidade, eu tive uma moça que trabalhou como diarista na minha casa, né? Para nós aqui no Brasil, diarista é aquela funcionária que vem uma vez por semana ou a 15 dias. E ela morava numa comunidade tomada pelos traficantes aqui de Porto Alegre. Na época das eleições presidenciais, por exemplo, ela tinha que confirmar para todos eles diariamente que ela ia votar no determinado candidato escolhido pela milícia que estava lá e pelos traficantes, porque senão ela ou as filhas poderiam, ou mesmo o marido, sofrer enorme repressão. Uma comunidade que as meninas precisavam passar o dia inteiro fechadas dentro de casa e não podiam ir ao parquinho brincar, porque poderiam sofrer violência sexual, violência física. Uma comunidade que encontrar restos, partes de corpos humanos era comum. Não era mais nem assim, estou chegando em casa e tem uma pessoa morta. Estou chegando em casa e tinha uma perna. Então, assim, essa questão do tráfico de drogas, mais as milícias, e que estão espalhadas no Brasil de uma forma acentuadíssima, é um silenciamento concreto, que tu realmente não pode falar porque tu corre risco de vida. Tanto como familiares, o Brasil está numa situação, um país assim, praticamente, assim, não vou dizer que é medieval, porque era uma outra dinâmica, mas é quase um velho oeste, sabe? Assim, que as pessoas precisam se proteger, se silenciar. Eu tenho esse privilégio de classe média, né? De poder escrever um livro, de publicar, de ter uma editora que aceitou, porque, enfim, é um livro que desacomoda, muitos homens da classe média se identificam. E claro que em dimensões bem menores, né? Mas assim, há alguns homens que já foram mais violentos, e quando eles vão se identificando e cria uma zona de desconforto e às vezes até assim de incredulidade, teve um leitor que me escreveu porque ele tinha uma grande dúvida, ele queria saber se havia algo de verdadeiro no livro ou se todas as passagens, todos os trechos eram frutos da minha imaginação. Obviamente que tem imaginação, é um livro de Mas ficção, mas. é isso que eu te queria perguntar. Tu falaste agora um leitor homem, não é? Existe às vezes, quando vemos livros como o teu,
existe a ideia errada que é um livro escrito por uma mulher para outras mulheres. Bem, eu sinceramente não acredito nisto. Eu acho que é importante que os homens leiam, se calhar mais importante do que as mulheres, que os homens leiam este teu livro e livros como o teu. Tu concordas que é um livro que os Concordo. homens devem ler? Concordo inteiramente. Eu acho, eu, enfim, há vários grupos, né, de feminismo, há grupos de internet, várias redes e tal. Eu já fui, inclusive, escanteada, eliminada de um grupo de mulheres, porque eu sou mãe e porque eu sou mãe de menino, no caso. E em determinado momento elas me questionaram que a minha própria maternidade, como se eu tivesse me tornado mãe também pela pressão social, por essa construção que as mulheres precisam casar, precisam reproduzir, ser mães e tal. E que não é a verdade. É óbvio que há mulheres que são direcionadas, que ficam um pouco sem opção, né? Nós temos escolhas, às vezes, que não são. Às vezes nós temos escolhas entre um pacote de escolhas. Mas eu acho que o papel dos homens é fundamental, porque se nós mulheres precisamos e vamos nos transformando, né? Mas os homens fazem parte do pacote. É uma sociedade só. Nossa, eu não vejo assim como poderia haver uma sociedade harmônica e produtiva se fosse rigidamente dividida o papel, que seria uma reprodução do patriarcado de uma outra forma. Mas a Claro. presença dos homens, a compreensão dos homens sobre e a reconstrução dos homens, porque eu acho que os homens também vivem num momento de desconforto híbrido que eles não sabem exatamente o que fazer, né? Porque assim, os homens, um exemplo assim muito simples, mas assim, os homens admiram muito uma mulher que trabalha, que ganha bem, que é produtiva, que é respeitada. Mas se essa mulher chega num patamar de trabalho onde ela passa a ganhar mais do que os homens, no Brasil eles já se incomodam. São coisas assim inconscientes mesmo, que estão dentro de um contexto maior. Então, assim, o leitor homem, e eu tenho tido leitores homens, que é uma coisa que me realiza muito, me encanta muito, e eles têm me escrito, os leitores homens estão compreendendo, e a maior parte escreve assim, em determinado momento do livro, me reconheci. Em determinado momento, disse tal coisa para minha esposa, parecida, fiz piadas e tal. E então, teve um homem que eu achei muito interessante, porque ele leu 60 páginas do livro, e aí ele me escreveu uma mensagem defendendo os homens, sabe? Era uma defesa e tal, e falando sobre amor, perdão, essas coisas assim, também de valores cristãos, onde a mulher precisa ser compreensiva. Ok, obrigada, que bom, estou contente que você está lendo. Aí ele finalizou o livro, passou uma semana, me escreveu de novo, e aí assim, escreveu: Helena, compreendi. Compreendi, me compreendi, sabe? Esses valores que a gente fica colocando de perdão e tal são unilaterais quando se pensa. As mulheres precisam ser generosas, as mulheres precisam perdoar, as mulheres isso, mas quando se trata da realidade dos homens, o que os homens fazem, encerram, os que não partem para a violência, têm dificuldade de diálogo, de conversar. Então, eu Estás a acho ver? que. A literatura com capacidade transformadora, não é? É, sim, eu acho assim. Transformou a A perspectiva desse homem, foi literatura transformada. tem que criar no leitor um desconforto, um estranhamento, alguma sensação. Para mim, né? Obviamente, minha opinião, assim, eu gosto muito de ler. Eu gosto muito de escrever, Nuno, mas eu gosto muito de ler. Assim, desde criança eu aprendi a ler antes de entrar para a escola, de tanto desejo que eu tinha de ler, porque eu sou a caçula de uma família grande, e a minha mãe lia para todos. Juntos, assim, era o mesmo livro, ela não fazia diferença de idade entre os filhos. E ela começava a ler, quando a história estava ótima, ela fechava o livro e dizia: quem quiser saber o que vai acontecer, que leia. Então, eu acabei sozinha, quando eu entrei na primeira série, eu era uma criança alfabetizada, né? E eu gosto de ler por isso, porque a gente vai pegando as perspectivas diferentes, né? Mas tratando de realidades muito semelhantes, claro que há, enfim, diferenças entre as realidades, mas as mulheres do mundo inteiro sofrem o patriarcado. Durante a pandemia, foi um escândalo que houve, às vezes vendo a TV Sank, teve uma matéria sobre as mulheres francesas, que a cada 3 dias uma francesa estava sendo violentamente espancada pelo Sim, companheiro. é isso que eu te queria perguntar. Em França, aliás, há uma palavra que nós utilizamos agora, que é o feminicídio, que não existia, não é? O facto de simplesmente existir já é uma boa notícia. Uma boa Mas notícia. nós aqui em França, pronto, o movimento Me Too, que aqui os franceses chamam balance ton porc, denuncia o teu porco, aqui eles não dizem Me Too, mas é o balance ton porc,
O que eu te pergunto, aqui teve impacto o movimento Me Too ou o movimento Balanço Tom Porra, obviamente. O que eu te pergunto é se no Brasil também teve impacto ou se o impacto foi reduzido pela eleição do atual presidente, que, não sei se concordarás também, representa um retrocesso quase civilizacional na abordagem que a sociedade tem em relação aos direitos das mulheres, que devem conduzir em direção a uma igualdade total e absoluta. No fundo, é isso. Feminismo é isso. O feminismo é a igualdade total e absoluta entre os géneros, não é? Entre homem e mulher. Portanto, pergunto, desculpa aqui o discurso. O que te pergunto é se o movimento Me Too teve impacto no Brasil, mas se esse impacto foi minorado pela eleição do atual presidente. Então, eu acho que assim, nós tivemos um movimento muito grande antes da definição das eleições que se chamava o Ele Não, para nós, né? E, enfim, Sim, era a o Ele Não. hashtag Ele Não, e eu acreditei muito até porque houve uma adesão muito forte das mulheres em todas as redes sociais e também, assim, houve, né, passeatas no Brasil e o Ele Não era muito forte. Mas, enfim, o Ele Não foi ele sim, e ele foi eleito. E já na posse, com uma representação, né, do patriarcado muito forte, que foi uma polêmica porque a esposa do presidente foi com um vestido cor-de-rosa clarinho, que é uma cor muito emblemática, né, entre os gêneros, que rosa é para as mulheres e azul é para os homens. E uma ministra, então, desse atual governo comentou, fez comentário concreto de que realmente, né, o azul era para os meninos e rosa para as mulheres, aquelas coisas. E no primeiro momento, então, assim, o Ele Não foi muito forte. As mulheres, de modo geral, nós fizemos vídeos, danças, brincávamos até se assim, os cachorros colocavam roupinha, ele não, uma série de coisas que tinham um tom assim de bom humor no início, mas não houve muito, enfim, o resultado não foi esperado. E entre as mulheres, eu perdi, entre aspas, assim, algumas amigas, porque algumas amigas minhas, criadas, nascidas no século XX, como eu, continuam acreditando que algumas decisões, são mais qualificadas quando tomadas por homens. É um discurso assim que está muito enraizado, como se essa diferença, que há uma diferença física de força mesmo, né? Não vamos negar, um homem e uma mulher têm forças físicas diferentes para a violência, né? Não para a sobrevivência. É como se essa força também se reproduzisse nas outras esferas. Mas, assim, eu acho no que a pandemia, aqui no Brasil, enfim, nós estamos com quase 650 mil óbitos, né, dos oficializados, notificados. Aqui no meu prédio, o porteiro do meu prédio, um rapaz de 37 anos, morreu de Covid o ano passado, e, assim, em uma semana, num sábado ele se sentiu mal, no outro ele estava morto. No sábado seguinte, a esposa dele estava morta, ficou um menino órfão de 12 anos, né? Então, assim, a pandemia foi tão forte e houve tanta demora para a providência de vacinas, para uma série de fatores que teriam minimizado o efeito, que eu acho que é uma espécie de depressão coletiva e há um certo silenciamento, porque, assim, eu não consigo falar o nome do presidente mais, me dá um desgosto, é como se fosse uma palavra tóxica. Então, assim, eu acho que houve um esvaziamento da nossa força. Um silenciamento das mulheres, porque ele realmente, né, a cultura dele, o padrão dele de pensamento é muito, muito misógino, muito avesso às mulheres. Ele é um homem que tem vários filhos e uma filha que passa praticamente anônima e que ele realmente publicamente disse que era uma fraquejada, né? Fraquejada, não sei assim, se dentro do português de Portugal vocês. Sim, ele na hora da concepção ele falhou porque devia ter feito um homem e fez uma mulher, não é? E uma fraquejada, ou seria assim, uma pessoa também, né, fraca, destinada ao Ah, ele fracasso. chama também fraca a mulher, ok. A filha, a própria filha, ok. Coloca como se, enfim, as mulheres, né, aquela coisa muito antiga de que se nasceu o bebê antes da época dos ultrassons, que tu poderia, e não sabia qual o gênero, é assim, nasceu uma mulher, que pena, sabe? Então, eu acho que houve uma depressão, assim, e nós fomos falando sobre outros assuntos. O feminicídio é uma palavra que já está no nosso vocabulário já faz um bocado de tempo, né? Nós temos algumas delegacias de proteção à mulher. Eu já acompanhei uma amiga à delegacia da mulher, se chama Lei Maria da Penha, para, enfim, uma amiga que precisava de proteção
porque tinha um marido ameaçador e que não aceitava a separação, o que é uma coisa muito comum também, é difícil para as mulheres, porque como nós não nos construímos com um projeto de vida onde houvesse mais autonomia financeira, as mulheres acabam tendo de se submeter a uma série de fatores por falta de recursos. E, por exemplo, essa própria Lei Maria da Penha, ela tem abrigos e tal, se a, né, a mulher está correndo risco de vida ou sendo muito agredida, ela pode ir para o abrigo. Mas é provisório, e é uma solução, então, provisória. E a hora que ela precisar voltar para casa, ela volta para a mesma casa onde mora, Claro. porque não tem outra casa, onde mora, enfim, o agressor, né? Essas coisas diminuíram, assim, a nossa força e tal, de modo geral, e, enfim, as mulheres, eu acho que nós estamos bem críticas, nós temos grupos internos, assim, de inbox nas redes sociais, onde, assim, realmente sem presença de homens, onde se discutem vários assuntos, mas, assim, há uma vulnerabilidade muito forte. Nós não, esse ano é ano de eleições novamente, né? Aqui no Brasil nós vamos ter eleições presidenciais, e por enquanto ainda está todo mundo um pouco quieto, até porque os candidatos não estão muito definidos. E eu, particularmente, assim, fico desanimada porque não há uma quantidade representativa de nomes de mulheres, né? A gente vai continuar sendo nesse grande escalão de administração do país representada por homens. E a violência, assim, é violência verbal, é psicológica, é física, é obstétrica. A minha diarista me contou agora a filha grávida, 41 semanas e 4 dias de gestação, ou seja, né? 40, em tese, 40 semanas é o prazo para um bebê nascer sem risco e para que a mãe também não se exponha a risco. Mas a filha, 41 semanas e 4 dias de gestação, um bebê de 4,2 kg e não foi feito um parto normal, ela foi submetida a uma cesariana e faz mais de uma semana, obviamente, que o bebê está hospitalizado, porque foi um parto dificílimo, que talvez Claro. se fosse uma médica e não um médico, tivesse uma dimensão mais lúcida do que significa. A É. discriminação. Chegamos ao fim do nosso tempo, Helena. Ah, desculpa, A falamos, discriminação da mulher até nessas questões se vê, não é? A questão de diferença de tratamento até médico. Bem, aí quem nos ouve, não se esqueça, o romance Bonequinha de Lixo, editado pela editora Dia Durin, pode ser comprado nas livrarias luso-brasileiras de França ou na internet, mas, se preferir, pode também requisitá-lo na biblioteca da Fundação Carlos Gulbenkian, em Paris. Obrigado e não se esqueça, ler é o melhor remédio. obrigada.